apoio turístico. Espetáculo. Se eu lá andar, se não há ninguém, como é que ela vou andar? E que tal uma voltinha no teleférico? O que é que me dizem? Era uma ideia, pô, não? Vamos lá. É já ali. Está o pavilhão atlântico. Brutal. Espetacular. Estou aqui no teleférico do Parque das Nações. Espetáculo. A vista é linda. Vale a pena. Oh, isto é gigantesco.
sítio é lindo. Lindo. Do Atlântico, onde se fazem uns concertos. A filha logo a seguir, ele e o filho. Aqui vocês têm uma vista panorâmica como nunca tiveram. Isto é lindo. Tem muito para ver, Parque das Nações, muito para ver, muito para ver. Magnífico. Até a banda, como passamos aqui para os suportes. Aí é para isto. É aqui isto. Aqui esta tábua aqui. Lindo. Estou a adorar isto. Isto é lindo. Ui, estou a chegar ao fim da vida. Desculpem, da viagem. A vida ainda tem muito pela frente. Vou andar a descer até o braço de chão. A sombra.
da Farcom. Também são da porcaria. E eu vou assinar eu. Espetáculo. Lindo. Isto aqui é a porta de entrada, aqui. Onde se entra. Terminar a minha visita. Espero que tenham gostado, que eu também gostei. Isto é espetacular. Bye bye. Uou! Excelente! Espetáculo!